Thank you.
Nossa, fica nova. Só a música proporciona isso. É isso aí. A gente se encontrou ontem pra, né, trocar essa figurinha, pô, saiu maneirão. Queria agradecer a Secretaria de Cultura do Estado, que sem ela realmente não poderia nada disso estar acontecendo. Obrigado. Iniciativas como essa que a gente precisa. Valeu. Pronto, Tania. Agora vamos lá. Rock and roll. Vamos de Tim Maia. Retorno. Vou falar isso melhor no retorno. Retorno. Sérgio Sampaio. A gente fica devendo o Sérgio Sampaio. O lugar pra mim. Eu sou amarrado no Sérgio Sampaio, mas a gente fica devendo. Bom, a gente vai de Tim Maia. O Tim Maia nunca vinha, a gente não veio. Estamos aqui com o Solano, Tim Maia. Thank you.